A Escola Gaston Augusto Santos César, o CIEP, ainda tem vagas para alunos. Segundo a diretora Luanda Tribuli, a escola tem vagas de turno integral para alunos do primeiro ao nono ano. As matrículas são realizadas na Secretaria da Escola, junto com o atestado de vaga. Além de colaborar com os pais, a proposta da escola é tirar as crianças das ruas e levar para oficinas educativas e culturais, com a intenção de formar melhores cidadãos. Deixou de pagar o seu IPTU, ISS, tem essas e outras dívidas com a Prefeitura? Participe do programa Refaz Municipal e tenha até 100% de desconto em multas e juros nos pagamentos à vista. A Prefeitura já revitalizou o Hospital Nossa Senhora do Carmo e proporcionou melhorias na cidade. Se você fizer a sua parte, nós podemos fazer muito mais. Contribua para o crescimento da cidade. Aproveite e quite a sua dívida ativa com a Prefeitura. Pague à vista com desconto.